Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético. E aqui você fica sempre atualizado de tudo. O Atlético está bem ativo no mercado da bola e avança em negociação para fechar com o meia paraguaio. Confira. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético que postamos por aqui. Obrigado! A equipe rubro-negra tem sido bastante ativa nas últimas semanas. O Atlético tem voltado a olhar mais uma vez para jovens jogadores do futebol sul-americano, buscando se aproveitar do mercado de transferências. De acordo com informações, o meia paraguaio, de 21 anos, está próximo de ser reforço do Atlético para a temporada 2024, após contratar o meia atacante Andrei, do ABC. O Furacão tem negociações avançadas para fechar com o atleta que defende o Guarani, do Paraguai. Na última temporada, o meia fez 42 jogos, 29 deles como titular, marcou 8 gols e distribuiu 6 assistências. Um dos gols, aliás, foi diante do Botafogo, pela Copa Sul-Americana. Contudo, o interesse no meia Romeu Benítez foi divulgado inicialmente pelo programa de futebol Alô Grande, da Rádio M1080. Meu sonho é jogar no futebol brasileiro. Meu representante disse que há sondagens de lá, disse Benítez. No entanto, outro nome que está perto de um acerto é o do zagueiro Matheus Gamarra, de 23 anos, do Olímpia, também paraguaio, que, de acordo com informações do GE, deve desembarcar em Curitiba nas próximas semanas. Comenta, deixa um like e se inscreva no canal. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.